mas você vai ser pra sempre um pouco minha. Vai ser minha em pensamentos, vai ser minha nos momentos que estiver com ele se sentir sozinho. Vai lembrar do meu ciúme, do meu cheiro, meu perfume, das loucuras de amor que eu fazia.
Joga a mãozinha. Salve bons pra vocês, pelo carinho, pela receptividade. A gente já tá morrendo de saudade. Quero dizer que rapaziada Jacobina tá aqui, ó. Na verdade, a Bahia,
Pernambuco, até a rapaziada da Paraíba tá aqui hoje aqui em Petrolina fazendo essa festa linda. Obrigado. Rapaziada de São Paulo. Oi. Aí, ó. Oi. Valeu demais. Piauí! É! Olha o Brasil inteiro reunido aqui. Coisa linda. Aproveitar aqui, ó. Vou fazer uma música, mas antes quero agradecer a toda a produção dessa festa linda. Aldemir, meu irmãozão. Todo o sistema de comunicação, Grande Rio. Rapaziada da Tropical, agradecer de coração. Mandar um forte abraço aos caras. Rapaziada que tá gravando o show, ao Flavinho CDs, ao Tony Gravações, a Perivaldo CDs, rapaziada dos fã-clubes. Tá aqui também, ó, Jaco Canas, Lemania. Lemania, aquele forte abraço pra rapaziada linda. Que veio aí também de Camaçari. Show de bola. Ao Renan, né? Shop Laser. Também. Ao Shaolin. Shaolin. Imagina que fosse bonito. Como que é gostoso? Vou cantar uma música. Essa música eu quero agradecer a toda a mídia escrita falada. Hoje está aqui juntinho, Mastruz Magnífico, Julinho Bom Comel. E a gente vai fazer uma música que se chama. Olha pra pessoa que tá do lado assim, ó. Diz assim: olha, quando você não achar uma forma de se declarar pra pessoa amada, você olha pra essa pessoa e diz: eu só tenho 5 motivos pra você. 5 motivos pra dizer que te amo. Música nova pra você, vai estar no DVD. E essa aqui é pra você cantar e se apaixonar. Simbora, animal! Solta o som. Já não sei se o meu coração se falou uma grande paixão. Basta apenas um sorriso, um toque de mão. Mexe com esse coração que só sabe te amar e te amar. E tá tão difícil acreditar que amo você. Deixa os olhos ao meu coração pra ver. De longe, por longe, Deus quer amar. Amo que assim, ó. Essa é pra quem tá apaixonado. Simbora cantar! Os apaixonados cantam! Eu não posso mais viver. Seu bem! Simbora! Com tanta paz, mas a minha paz, esse amor.
As palmas são, são para vocês. Bate mais forte, bate mais forte. Já imaginou um palco armado? Já imaginou um cenário pronto? Já imaginou um cantor cantando sem ninguém? Palmas para vocês. Show acontece graças a Deus e a vocês, é verdade. A verdade é essa. Vou aproveitar aqui, ó. Antes de cantar essa música, eu vou cantar a música aqui. Toda vez que eu canto essa música, sempre as pessoas começam a chorar, eu não sei porquê. Eu não sei explicar. Eu acho que dessa vez vai ser diferente. Dessa vez eu vou cantar essa canção e ninguém vai chorar, eu tenho certeza. Pode ser? Vamos fazer ela? Então vamos lá, salve o som. É pra apaixonar a rapaziada. Simbora, coração! Yeah.
tá no clima do amor, quem tá apaixonado, bate palma bem forte, eu quero ouvir aqui sim. É o seguinte, aqui ó, os alôzinhos nos documentos que foram perdidos, mas já foram achados. E aqui ó, segura aqui pra mim, por favor. Esse aqui foi, cadê o nome dela? Rapidinho. Tá aqui no papel. É a Mona Lisa Anselmo. A Mona Lisa Anselmo. Atenção, sua carteira de motorista, senão tu vai ter, vai ser multada essa carteira. Tá aqui com o André, da produção. Tá ali, Malco Bel, tá aqui. Também, tem mais? Tem mais aí? Cadê os outros documentos lá? A Tônia de... Peraí, é o outro assistente. Já levou? Já achou? Então, beleza. Vou convidar Mel Rios pra cantar mais uma. É mais ou menos assim, ó. Você canta comigo? Tudo bem. Aí vai dormir, meu irmão. Som! Eu vou viver.